reflexos na sociedade. Muitas vezes, e sobretudo, comunidades estão se mobilizando para fazer deste Brasil um país mais justo. A Tereza entende o quanto essa mobilização é importante. Estamos completando quase 2 anos do projeto Ler e Construir da Alfabetização Adulta. E hoje, para nós, é um dia muito importante, pois estamos formando a segunda turma, a de alunos que participaram de forma efetiva das aulas. Estamos fazendo a diferença para 32 brasileiros que não tiveram a oportunidade na sua infância, na sua adolescência, de usufruir do direito de todo cidadão brasileiro. Escutar.